Falei que era um tamba, caramba. Peixe bonito, pô. Vem, vem, vem. Tá bem no beicinho, vai com calma. Tá bem no beicinho. Não ia vir tão fácil assim, não. Nossa, aquele daqui tá brigando aqui, né? Ele não brigou lá na frente. Bonito e brigado. Bonito e brigador. Já era. Gordão. Aí. É? Galera, é importante um anzol sem farpa, ó. Ó, facilidade pra tirar o anzol. Atravessou a boca do peixe, ó. Não, já era. Passou. Pesqueiro Matsumura. Isso aqui é padrãozinho, galera. Pesqueiro Matsumura. Belo peixe, hein? Você é louco, gordão. Pesado já, viu? Você tá doido. Parabéns. Não aparentou não, viu? Ser um peixe desse porte. Uhul! Banho! Deu banho. Ué, ninguém quer te ajudar, só porque é uma patinha, mano. Não, não. Tô ligado que você tá aí só numa mão só. Dá pra nem que você não virava. Que mano, olha. Gigante! Bem dos Santos, né? Faltam ornamentais. Um anzolzinho, ó. Sem farpa. Bem no beicinho. Já era. Olha o tamanho da criança. Bora pra água. Ó. É, galera, a pescaria você tem que estar sempre mudando. Mudando a altura do chicote, mudando o estilo de pesca. Tava pescando, e lógico, né? Ficar de olho no lago também, que é importante também. Ver se vê uma pessoa pegando o lago. Chega, troca uma ideia, fica sentindo assim, pegando, faz uma amizade também. E se tá, ou tá pegando, faz o sistema igual. Tava pescando no direitinho, resolveu mudar pro boinha boião. Começou a dar ação da mesma forma. Vamos ver o que nos espera aqui na ponta da linha. Tá com cara de ser tamba a briga, mas bora trabalhar. Ó. Tá doido. Peixinho encostou, veio o bico. Que fácil, assim, não. Tchau, obrigado. Tá meio briguento, meu. É, galera. Brinca tal, mas sofri uma lesão séria. Quebrei os dois ossos do braço e a fratura exposta da una.
A sorte que eu sou para pescar são bidestro, pesco dos dois lados, então ainda dá para se divertir. Tá? Esse esporte que a gente gosta demais, né? A gente é apaixonado. Não, tá ótimo. Ô, oh, tambaqui, será? É um tambaqui mesmo. Por isso que brigou dessa forma, galera. Olha quem que é. É um tambaqui. Assim, ah, vou longe pra pegar um tambaqui, pra buscar um tambaqui. E aqui no Massumura tem também, ó. Famosos verdinhos. Incrível Hulk. Olha, galera, que olha. Ai. Ó, que perigo, ó. A gente fala sobre linha. O peixe tá com uma linha aqui, ó. Passou nele, ó. Ó, vou nem forçar, só cortar a linha aqui. A gente consegue tirar, livrar esse peixe. Corta aí. Olha, que dó. Quem disse que aqui no Massumura não tem tambaqui? Famoso verde, lindo peixe, isso aqui cresce muito ainda. Estamos aqui para vocês aí do PA, lindo peixe, brigador, vocês viram a briga. Bora com ele para a água. Esse merece. Tá ganhando no nosso tamanho, hein? Você tá pegando os peixinhos do seu forte assim? Menorzinho? É, daqui a pouco você vai ver, pequenininho. É, fica quieto que a mulher geralmente dá baile na gente, pega um de 40 quilos aí, quietinho. Ó, pessoal, rapidinho para vocês mostrar o sistema, tá bom? De manhã tava pescando direitinho. O que que é o direitinho? Você amarrar o chicote com anzol diretamente no boião. Agora resolvi mudar para o sistema boinha-boião. Por quê? Porque a gente percebeu que o peixe ele estava comendo, mas estava um pouquinho mais manhoso, mais arredio. Então o boião, boinha-boião, o que acontece? Você joga a ração com um chicote longo. Então a boia cai na água, abre a ração, a boia se afasta da boinha e fica um sistema muito mais sutil. Olha o tamanho da boinha. O peixe nem percebe. Até quando ele pega, não tem peso. Então ele pega, ele põe na boca e vai arrastando. Então você fica de olho na boinha pequena. E aqui você pode variar a altura do chicote. No caso aqui, ó, esse peixe pegou com mais ou menos uns 80 centímetros. Mas eu posso variar. Posso colocar palminho, que é um palmo mesmo, coloca a boinha aqui. Posso estar pescando com dois palminhos, três palminhos, mais fundo. Aí vai variando, você vai mudando conforme você vê que muda a situação do peixe comendo. Então um sistema aí muito interessante em vários pesqueiros. Para quem conhece e para quem não conhece, fica aí a dica para vocês. E bora pescar! Fê, não judia de mim não. Ai, receba, receba. Ela já soltou o anzol. Aí, ó, catinguinha, ela já é um pacu. Mas tá bom, materialzinho, equilibrado, bons amigos. Não tem como ter dia ruim de pesca, né? Pegando o peixe ainda por cima. Bora com ele pra água. Pra cá.
É do verde também, então, que o meu também é. A minha boia também tá lá no meio, lá, ó. Mas pra vocês verem aqui o Matsumura como é de ação de peixe. Tem muito peixe no lago, um lago grande. Tem peixes acima dos seus 40 quilos, já foi registrado peixes de 46 quilos aqui. É um pesqueiro muito antigo, muito tradicional aqui na zona sul de São Paulo. Estão vendo, ó, muita ação. Peixe escapa, corta, é o mais importante que tem ação, é importante se divertir, amigos, aquela resenha bacana aí, não tem como ter pescaria ruim, né? E o sol estalando na cabeça. Bora trabalhar o peixe. Comportamento estranho. Parecia uma patinga. Aí começou a briga aqui em tamba. Agora tá vindo fácil. Vamos ver. Só pelo rebojo que deu aqui é tamba. Chicote grande no boinha boião é bom para pegar peixe, mas é ruim para tirar o peixe da água. Tem que ter a ajuda dos amigos, parceiros de pesca, senão você não tira não. Também não parece ser muito grande, mas briga demais aqui os tambacu no Matsumura. Não importa o tamanho. Já era, não tem farpa, sai. Não tem farpa, sai fácil. Ai. Olha que belo também, vocês viram a briga dele. Bateu, brigou também, ó. Olha o tamanho do leque do bicho, ó. Brigador demais. Aqui do pesqueiro Matsumura. Bora com ele pra água. Vai sair demais. Esse aqui vai no, na caminha, vai forgadão. Vai lá. Ó, tamanho do leque. É mais rápido que peixe. Por isso que é brigador assim. Olha que importante ter um tapetinho para auxiliar. O peixe ele vai no tempo dele, ó. Olha lá. Vai no tempo dele, não tem perigo dele bater a cabeça no fundo, abrir um lago mais raso. Ó. Tchau, obrigado. Galera, pescando boinha a boião. A chalapinha tá moendo. Então a gente espera. Às vezes a boinha dá afundadinha. A gente conta, um, dois, três, aí se não subir a gente fisga. Aí a tilapinha pega e solta. Aí foi uma vez, voltou. Segunda vez, voltou. Terceira vez, um, dois, zup! Foi boinha, boião, foi tudo. Vamos ver. Que estressadinho que pegou aqui para pegar com tanta vontade assim. Estava com fome e com pressa. Pegou o lanche para viagem, pegou e saiu a milhão. Outro verdinho. Outro tambaqui, galera. Pela briga já dava na cara que era ele. É outro verdinho. Ah, pela briga, pela pancada que deu, meu. Aí, galera, você espera o parceiro de pesca pra tirar seu peixe? Cadê o parceiro de pesca? Tá lá, ó. Engatado. Tava. Já soltou já o anzol? Acho que não. Já? Aí galera, o anzol, ó, nem mexi no peixe, ó. Já soltou o anzol sem farpa. E olha que lindo verdinho. Outro. Aqui no Matsumura. Tem tambaqui? Tem. Aí, ó. Ó o tambaqui.
Você tá doido? Pra vocês aí, ó. Ó, tambaqui do Matsumura. Ó, que peixe bonito. Que peixe lindo. Você tá doido? E brigador. Quer pescar tambacu, tambaqui, outras espécies de peixe, pode vir aqui no único lugar. Pesqueiro Matsumura. Chique demais. Bora com ele pra água? Ai, obrigado pela briga. Calma, calma, calma. Priscila, sem que você arrumou de encrenca aí. Eu passei de fase. Ó, caminha briguenta, hein? Esses compridão. Ó, mãozinha tremendo. Lindo peixe. Parabéns. Água. Cansei. Pessoal, aproveitando que parece que esse peixe vai brigar bastante, vou falar mais uma novidade do Pesca Alternativa para esse ano. Você pode assistir tanto pelo YouTube, ter novidades pelas mídias sociais do Pesca Alternativa, participar também mandando seu vídeo, sua foto, falando um pouquinho sobre pescaria de final de semana, da sua família, e também ver pela televisão, isso mesmo, para saber os canais certinho que passa, os horários. Aqui no vídeo, na descrição, vai estar certinho todos os dias, horários, locais que passa o Pesca Alternativa para você curtir aí no seu lar com a sua família. E quem sabe um dia tá aqui com a gente também pescando na beira do lago. Peixe escapou, mas ficou para vocês a dica. Água. Cortou. E esse foi mais um Pescando Entre Amigos, pesqueiro Matsumura, zona sul de São Paulo. Pesqueiro que dispensa comentários, né? O dia inteiro ação, os grandes mesmo que tem aqui não comeram, mas os pequenos fizeram uma festa. E com bons amigos não tem como ter pescaria ruim. Mais uma vez, se inscreva no canal, participe, manda sua pergunta, sua mensagem, tire sua dúvida, participe também dos programas aí na televisão, horários, você pode ver aqui no rodapé, nos comentários, na descrição, os dias, os locais para você poder assistir o Pesca Alternativa na sua TV também. Vamos ficando por aqui e até a próxima. Valeu, pessoal!